Brandão agora com vocês e o Águia Dourada. Bom dia, Felipe. Onde já estamos? Bom dia, Varela. Bom dia a você que acorda cedo e tá assistindo o Balanço Geral. São 7 horas e 17 minutos, Varela. A gente tá agora sobrevoando o bairro do Costa Azul. Recebemos a informação de que uma pessoa, um homem, teria sido vítima de um atropelo. A gente ainda não tem a informação, a notícia, se esse homem chegou a falecer, se aconteceu alguma coisa grave, se esse acidente foi grave, mas essa é a informação. Há alguns minutos, Varela, o pessoal da Transalvador e do SAMU também, eles haviam interditado essa pista que a gente está vendo aí, que segue, vai pelo sentido centro da cidade. Essa pista estava interditada e bem congestionada no local. Agora, acabou de ser liberada, aparentemente, a gente não consegue identificar se essa vítima está aí agora no local. Provavelmente, ele já deve estar dentro do SAMU e vai ser encaminhado aí para o hospital mais próximo. Provavelmente, o Hospital Geral do Estado. A gente vai buscando mais informações, olha só, pessoal ao redor ali, provavelmente familiares e também testemunhas que presenciaram esse atropelo, e a vítima já está dentro do SAMU, está sendo levada agora, encaminhada para o hospital mais próximo aí da capital baiana. Então, nesta terça-feira, 7 horas e 18 minutos, já começa, infelizmente, Varela, com mais uma ocorrência, mais um caso de atropelo na cidade de Salvador. São imagens exclusivas. Nosso abraço ao comandante Gaberoni, ao cinegrafista Robson, a todos que dão esse apoio logístico para a nossa aeronave, vocês da Infraero, controladores de voo da nossa aeronáutica, pessoal da Base Aérea de Salvador, o nosso abraço, obrigado aí pelo apoio logístico ao Águia Dourada. São imagens, as primeiras imagens do dia 7 e 18. Aí é bairro de Costa Azul, não é isso, Felipe? Exatamente, o bairro do Costa Azul, Varela. A gente observa aí, o Robson vai abrindo a imagem para vocês terem uma noção exatamente onde fica. Fica bem próximo a um clube conhecido aí dessa região. A gente já observa aí esse acidente que aconteceu sentido centro da cidade. A ambulância deu uma encostada agora, porque a pista é bastante estreita e isso estava dificultando o trânsito na região. A ambulância parou agora, provavelmente, para poder prestar o socorro logo, aí no, antes de poder chegar ao hospital. Deu uma encostada agora a ambulância, para poder evitar, né, que o congestionamento se forme ainda mais aí nesse ponto aí do bairro do Costa Azul. Vamos seguir logo em frente, o comandante, vamos em frente logo, para a gente alcançar aí o nosso centro nervoso de Salvador, que é o centro da Tancredo Neves, Avenida CM, ali o bairro do Iguatemi, onde está a nossa Catedral da Universal, bem no centro da cidade. Vamos mostrar como é que está esse centro, que ali é o eixo da cidade, né? É o eixo da cidade, é esse lugar que eu estou falando aí, o nosso Iguatemi. O trânsito está normal, apesar dele já primeiro acidente aí, são 7h19, não é? São imagens exclusivas. Estamos aonde agora? Agora aonde é o nosso... A gente está exatamente passando aí, já próximo aí, já passamos pelo Iguatemi, do lado esquerdo. Ali está a catedral, tá vendo a catedral aí? Exatamente. A Catedral Universal, que fica em frente ao Shopping Iguatemi. Agora está fluindo normalmente o trânsito já nesse horário, hein? 7h20, hein? Está normal, não está, Felipe? É, esse horário é horário de pico, costuma começar agora das 7 às 10 da manhã, mas a gente vê bastante movimento, principalmente nesse trecho aí, Avenida ACM, próximo à rodoviária, ao Detran, que é um trecho bastante movimentado, que faz a ligação para diversos pontos aí, Varela, da cidade de Salvador. A gente já observa aí o finalzinho da Avenida Paralela, para quem está vindo sentido centro da cidade, esse trecho também muito movimentado, onde costuma acontecer muitos acidentes também, e a gente já tem uma ideia de como vai o trânsito aí na Avenida Paralela, que faz a ligação entre Iguatemi e vai seguindo aí até o aeroporto da cidade, até a região de Lauro de Freitas. Movimentação intensa, o fluxo de veículos é intenso nessa região, nos dois sentidos, tanto para quem vai para o centro da cidade, quanto para quem vai também aí sentido aeroporto. A gente já observa aí muita movimentação mesmo já, e já começa já o trânsito a ficar complicado, Varela, nessa região. Vamos seguir em frente, vamos dar mais um passeio nessa belíssima Avenida Paralela. Não é? Salvador tem a parte bonita e a parte feia, né? Então a gente tem que tirar o proveito desses momentos da parte bonita. A Avenida Paralela é realmente uma avenida muito bonita, embora subdimensionada hoje para o volume de tráfego que nós temos, mas é um lugar prazível, um lugar agradável para se andar e ver, não é? Com as imagens...